Me acompanha nessa câmera aqui, por favor, porque a gente muda de assunto. Vamos falar agora sobre o assassinato do jovem Anthony Marques. Essa situação, desde a semana passada, a TV Atalaia está acompanhando. Nós já conversamos com familiares, já tentamos ouvir a polícia, já mostramos protesto da comunidade. Olha, aqui, o segundo suspeito de envolvimento no homicídio ainda está foragido, minha gente. A vítima foi morta de forma cruel na cidade de Nossa Senhora do Socorro. O corpo do Anthony foi encontrado uma semana depois do desaparecimento dele. Uma semana depois do desaparecimento e após a prisão do primeiro suspeito. O advogado mudou para cá, do comerciante Alisson Pereira, e informou que seu cliente vai se entregar à polícia. Vamos ver. Olha, ele está num lugar bem seguro, né? O Toca, na verdade, que é o Alisson Pereira, não se apresentou já em virtude do magistrado da segunda vara criminal, doutor Gaspar, ter me garantido que ia tirar o sigilo do processo e manter o processo em segredo de justiça, até se apurar os fatos. Infelizmente, na quarta-feira, o juiz, não sei o que foi que houve, não retirou até o presente momento o sigilo processual. Então, nós precisamos ter cópia, ter acesso de alguns depoimentos, né? O Alisson, desde o momento que cometeu o crime, que ele quer se apresentar. O Toque tem 2 meses que montou esse comércio e o que mais chama a atenção dele, e um fato deve ser apurado, é que essa máquina que se colocou a crédito, ela não tinha nem uma semana que estava no estabelecimento. Poucas pessoas sabiam que ali, naquele ponto comercial que se vende gás, água mineral e ração, tinha uma máquina de recarga. Essa pessoa já foi diretamente para lá. Então, é fato que tem que ser apurado com bastante cautela e não justifica a brutalidade como foi ceifada a vida desse jovem, mas o Toca, naquele momento, não viu outra situação, a não ser matar ou morrer. Olha, inclusive a mãe do jovem, a dona Josevalda, desesperada, claro, pela situação, informou para a gente, ainda na semana passada, que o filho dela tinha obtido uma boa nota no Enem e iria, na mesma semana, se matricular na faculdade. Ainda falando sobre este caso, outro suspeito, José Carlos dos Santos Júnior, está preso desde a quarta-feira da semana passada. Ele é o funcionário da loja onde a vítima fez as recargas de celular. Relembrando, o Anthony saiu de casa em socorro para fazer a recarga do celular que a mãe pediu. A polícia está investigando, a polícia está querendo entender, ou se já entendeu, ainda não repassou, o que foi que aconteceu naquele momento da recarga. Por que é que o Anthony foi assassinado momentos depois de fazer a recarga, colocar o crédito no telefone da linha da mãe? E a gente, claro, que continua aqui cobrando, tentando entender também junto às autoridades e para esclarecer a você o que de fato aconteceu com esse jovem. Jovem esse que tinha um futuro promissor. Morreu? É bom agora? Diz esse ditado, dizem as pessoas quando se trata de pessoas que a gente não conhece, mas esse jovem aí a gente já mostrou, a gente já conversou com várias pessoas, todo mundo fala a mesma coisa. Dedicado, esforçado, ajudava em casa, trabalhava, fazia bico, dançava, estudava, conseguiu obter uma excelente nota no Enem, ia se matricular na faculdade, mas infelizmente nos caminhos da vida o levaram até a morte. Um pedido da mãe: filho, coloca uma recarga no celular para mim, estou precisando de tanto, porque eu preciso de uma ligação, preciso passar uma mensagem, preciso ter a internet no celular, tome aqui o dinheiro, vá lá. No entanto, ocorreu isso aí. Inclusive, o celular dele perdeu o sinal do GPS ali mesmo em Socorro, perto do local onde ele fez a recarga. E o corpo encontrado, como a gente já mostrou aqui, dias depois ao desaparecimento do jovem.